Lando, what's up? Hello? Fala, senhores. Estamos chegando aqui numa comunidade. No começo ali da gameplay, vocês viram que tinha uma equipe da Força Tática. Teve uma troca de tiro aqui próximo. Teve uma troca de tiro aqui próximo da comunidade. Vamos ver se a gente vê alguma coisa de suspeito aqui nessa região aqui. Estamos trabalhando com o BP Raio, estamos de SW4 hoje. Quero ver geral deixando muito like. Quem já viu esse SW4 aí no Ceará, fala pra mim como é que é o tratamento dos caras. Tem massagem ou é sem massagem? Comenta aí. Tô vendo lá no golzinho, eu vi, aham. Tá entrando lá no golzinho. É isso aí, vamos ver de qual que é a dele. Sinal tá vermelho. Ele vai voltar aqui, ó. Voltar. Ele bateu no muro aqui, ó. Olha, tá parado bem ali, ó. Vai, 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 vai. Vai de boa, tá aqui na frente. Parou, parou. Encosta, deixa ele, vamos ver o que ele vai fazer. Ele viu a viatura. De qual que é do golzinho, irmão? Ele tá voltando. Calma aí, senhores. A gente tem nosso porquê da gente tá fazendo isso. Ó, ele entrou na comunidade, tá vendo, ó? Que a gente não é bobo não, mano. Tem um motivo, tudo tem um motivo. Ele tá tentando dar ré ali na comunidade. Vamos fingir que a gente tá vazando. Entrou, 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 entrou. Vai, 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 vai. Vai de boa. Opa, ele tá voltando. Agora não tem o que fazer não, irmão. Desce do carro, desce do carro. Vai, vem, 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 vem. Let's do this. Opa! Ele meteu o pé, mano. O cara tá com a faca. Ele vazou. Nossa senhora! Rodei, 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 rodei. Caramba, mano. O cara do golzinho meteu o pé, mano. Tá cheio de cara aqui, aqui dentro, aqui dentro. Estamos cercados. O cara conseguiu fugir. Ele tem um apoio aéreo. Vamos concentrar aqui, nós estamos cercados dentro da comunidade. Tem um parceiro meu ali. Calma, que eu já tomei. Tô vendo, tô vendo. Vou recuar. Tem um parceiro meu, não posso deixar ele sozinho.
Guerreiro, tô vigiando a barca. Meu parceiro, tô olhando com cuidado. Os cadões são as costas, guerreiro. Vamos entrar. O cara conseguiu fugir do golzinho, ó. Só que a comunidade tem rato aqui dentro. Os caras tiraram a nossa equipe do raio. Não vai ficar assim, não. Ele tá aqui dentro, ó. Meu parceiro tá ali. Vamos de boa. Eu peguei um cara aqui. Tá caído ali, ó. O cara correu lá embaixo com a faca aquela hora. Tô vendo, tem um cara ali dentro. Correu. Ele correu pra escada. Avança dois aí. Rodei. Quase que eu fui agora, irmão. Tem uma galera ali, né? Nossa, do lado do isso. Peguei. Tomei. Meu parceiro avançou, é agora. Meu parceiro avançou. Tem mais, parceiro. Eu vi um cara ali na frente, ali, ó. Ali, ó. Tá armado, ele tá armado. Tá na VTR, ficou na viatura. Tá de boa aí, 02? Tô de boa. Boa, guerreiro, é isso. Vou pegar a VTR e trazer pra cá. Aí, senhores, a equipe do Rai conseguiu avançar com sucesso dentro da comunidade. Perdemos o golzinho, mas pelo menos todo mundo da minha equipe tá bem. O cara entrou aqui na comunidade, meteu o pé e deixou nós na roubada. É isso, mano. Teve um maluco que correu de faca. Quem que viu aí no início aí que eu fui atrás do cara do golzinho? O malucão desceu de faca. Vamos fazer o seguinte. Pra não falar que a gente tá... Vamos chamar a ambulância pra tentar ajudar os criminosos aí. Né? Vamos fazer o atendimento, claro, primeiro. E ver o que vai dar. O IML tá chegando aí também. Vou revistar esse cara aqui primeiro. Caramba, os caras brotou aqui do nada. Um cigarro de maconha. O pessoal da polícia civil já tá aí tirando foto dos caras, ó. Vamos ver esse cara aqui. Já vi que tem droga ali na biqueirinha ali onde eles estavam ali, ó. Esse cara aqui tem um revólver calibre 32 com numeração raspada, um simulacro de revólver. Botar a quadrada na mão. Olha aqui, ó. Ó a biqueirinha aqui, ó. Ó, os caras tava vendendo a parada, o verde, o green, ó. Todo mundo vendendo a droguinha aí. Eu ainda ia rolar um... Os caras ainda ia assar a carne, né? Só que a gente não deixou, ó. Tem lógica, irmão? Os caras fazendo churrasquinho, vendendo a parada. Vamos ver o que, que tem com esse rato aqui. Cinco pinos. Tem mais ninguém? Tem mais um comédia aqui, ó. Três pinos, seis pinos. Todo mundo com a droguinha, né, irmão? Todos eles gostam de usar um negocinho. É isso. Pessoal da civil tá aí, resgate também. Biqueirinha dos caras aí, é todo vapor, ó, vendendo a parada. O golzinho trouxe a gente até o local, pena que a gente não conseguiu ir atrás do gol.
Eu chamei o pessoal do helicóptero aí para poder dar um apoio, mas o cara conseguiu dar a fuga. Mas estamos com o talão em aberto. Estamos com o emplacamento do golzinho. Vamos ver se a gente acha o golzinho depois aí na quebrada. Demorou? Polícia Militar do Ceará, equipe do Raio, BP Raio, o mais temido e respeitado do Ceará. Deixa like, comenta, se inscreve. Só pegar o celular, ó. Compartilha pros seus melhores amigos aí. E meu parceiro aqui em cima da caminhonete, irmão? Tamo junto, rapaziada. Às 18 horas estamos de volta. Olha lá, ó. Mais um no saco preto, ó.